tudo bem com vocês? Hoje o vídeo vai ser diferenciado. Hoje eu vou falar sobre o filme do um loser, a história de um loser que virou fenômeno, né? Que anunciei no outro vídeo aí que eu soltei do Fique Lindo em 3 Minutos, que no caso hoje, segunda-feira, de 16 de janeiro, eu ia estar lá no Kinoplex assistindo o filme, ia estar contando com a Andressa, sei lá. Então, primeiro, o que eu achei do filme? Eu achei nota 10. Porque o filme conta muito bem a história dele, como se trata nos livros. O cara passa da tela, ele passa a motivação pra você. Por acaso, se você não sabe nem o que é YouTube, você passa a conhecer. Você passa a saber o que as pessoas passam pra trazer conteúdo, pra traduzir conteúdo, pra gravar, editar. E esse vídeo aqui eu não vou dar muito spoiler. No máximo que eu posso dar é duas ou uma spoiler. Porque eu não vou tacar esse vídeo de spoiler, eu não vou. Se vocês quiserem, eu trago outro vídeo com spoilers, porque eu acabei de chegar do cinema e assisti esse filme. Então, eu não fui com essa roupa, óbvio. Eu fui com uma roupa de sair, né? Tá guardado, óbvio. E eu só troquei de roupa. Então, isso não é um caso. Mas o filme, ele é muito bom, cara. Ele é, pra você que quer ser youtuber, é muito bom você assistir esse filme. É muito bom. Isso é tipo uma motivação pra você. Então, pra mim, esse filme foi uma nota 10, porque eu gostei muito desse filme. Christian, cara, você é foda, você merece estar onde você tá hoje. Você já escreveu 3 livros, fez um filme. Cara, você merece muita coisa e muito mais em por aí, beleza? Então, esse foi um vídeo pequeno, mas o filme, ele trata de uma história muito boa, uma história muito complexa. E se você ainda não foi aos cinemas, é melhor ir, porque você pode enfrentar uma fila de 10 mil pessoas por aí. Que foi praticamente quase que eu peguei. Mas, então, vai valer a pena você gastar seu dinheiro suado. Vai valer a pena. Eu cheguei agora, só troquei de roupa e o meu ajudante aqui tá gravando. Então, você vai... Eu me identifiquei muito nesse filme, porque nesse filme mostra muitas coisas que eu tô passando com o YouTube. É praticamente minha vida tá ali naquele filme. Então, muito obrigado. Essa é a minha nota, nota 10 pro filme do Eu Fico Louco, no filme do Christian Figueiredo. E se você já foi aos cinemas, vá de novo, porque vale muito a pena. Então, valeu. Esse vídeo foi um pouco pequeno. Não vai ter muita coisa. Eu não chamei vinheta. Eu não vou colocar absolutamente nada. Eu vou... Gravou. Postou. Então, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Dá o like, se inscreve, divulga o canal se quiser, compartilha. E Deus abençoe todos vocês. E vão para os cinemas assistir esse filme, porque vale muito a pena. Valeu? Então, valeu e até.